O programa Saber Direito desta semana é com o professor Anderson Madeira e o curso é sobre direito tributário. Tem dúvidas sobre o assunto? Mande um e-mail para nós saberdireito.stf.jus.br. Você também pode estudar pela internet acessando o site www.tvjustiça.jus.br. Olá, eu sou o professor Anderson Madeira e vamos dar continuidade. A nossa aula sobre hipóteses de suspensão do crédito tributário. Agradeço a presença de todos aí e espero poder atender né, ao, a, a, a didática em relação ao tema. Doutores, vimos na última aula as, as, as hipóteses de moratória e do depósito. Incisos 1 e 2. Agora veremos o inciso 3, que seriam. Os recursos e as reclamações. Doutores, o que é um recurso, o que é uma reclamação que o nosso Código Tributário Nacional, lá no artigo 151, inciso 3, está prevendo? Bom, tradução: impugnação. Aí, o doutor escreveu, hein? Impugnação. Mas o que é uma impugnação? Eu poderia dizer assim no um conceito bem simplificado que seria um tipo de petição inicial do processo administrativo. Sim, é. Você inaugura o processo administrativo fiscal com a impugnação. E aí nesse mérito, doutores, eu preciso frisar também para vocês aí, Aquela mesma ideia que eu venho trazendo, né, que é o cada um no seu quadrado. Não há uma lei que regre o PAF, processo administrativo fiscal para toda e qualquer fazenda pública do Brasil. Isso quer dizer que a União tem a lei dela, o cada estado tem a sua própria lei e cada município tem a sua própria lei. É, aí você é uma loucura. Eu falei, é, mas é assim que funciona. E eu não vigilumbro, não de querer entrar no mérito da autonomia lá do artigo 18, mas eu acho que deveria ter uma lei complementar, uma lei nacional que impusesse um rito único. Como há no processo civil para toda e qualquer fazenda pública. Quer dizer que o município do Rio tem a lei própria carioca, não é? Aí o município de São Paulo tem uma outra lei que vale para lá, aí o município de Belém tem o um dele, Porto Alegre tem o um dele, Natal tem o um dela. Cada um vai ter a sua própria lei. Então isso gera uma confusão. Quem nunca ouviu falar que o direito tributário. É o direito mais mutante do Brasil. Claro, legislatura concorrente. Cada um faz um decreto, cada um faz uma portaria, cada um faz uma lei, cada um toma uma decisão. Aí você multiplica municípios, estados e a União, realmente é uma loucura. Bom, doutores, o que importa dizer agora é que quem impugna dentro do prazo, claro, está o quê? sustentando a cobrança do decreto. Sim. Vamos usar como exemplo, obviamente, a União, o processo federal. Doutores, hoje é o decreto 70.235 barra 72. 70.235 barra 72, que é a, o decreto, a norma que ganhou é o status de LO, que regulamenta o processo administrativo fiscal federal. Essa lei, meu povo, não vale para estado algum, para município algum. Por ser uma lei bem completa, ela acaba sendo copiada pelos estados e municípios em grande parte dele, dela, né? Mas uma Faculdade, ok? Esse decreto só vale para a União. Bom, esse decreto que fala sobre a impugnação federal, ela lá no artigo 14, artigo 15, ela vem fixando o prazo de 30 dias para quem quiser impugnar. Então, se o doutor receber uma cobrança tributária federal, você vai ter duas linhas, dois caminhos a seguir. Ou você tenta uma solução doméstica, ou seja, dentro da própria Receita federal, como pela impugnação, ou você vai propor uma ação judicial para tentar cancelar aquele débito, seja por mandado de segurança, seja pela ação anulatória, declaratória, o que couber. Bom, quando há cobrança feita, o correto, mais usável seria a ação anulatória. Bom doutores, no momento em que você impugna, em que você entra com um processo administrativo, você vai é um momento único para você alegar tudo que você tiver como defesa, arrolar testemunhas que é possível, né? eu particularmente nunca vi, mas é uma possibilidade, é, juntar documentação, tudo que você tiver na tua mão é um momento único para colocar. Não é igual ao processo civil que você que o juiz abre lá, em provas. Não, é do momento único. Então, no momento em que você impugna a cobrança tributária, né, no nosso exemplo federal, isso significa que o julgador, né, a própria Receita Federal, terá que declarar que o teu débito está suspenso. E lembra quando eu falei na última aula. Em que todas as hipóteses são temporárias, então, aqui também. Por quê? Porque quando for feita a impugnação, haverá uma decisão, um julgamento. E aí alguém vai ganhar, ou você ou a Fazenda. Se você ganhar, legal, o débito morreu, acabou, você está livre. Se você perder e a Fazenda ganhou, Ganhar, você vai ter que pagar aquele débito porventura né, confirmado. Bom, e isso é muito é, assim, usado no nosso meio? Com certeza é. O problema é que dentro do, do nosso decreto, ou nossa legislação federal, há um probleminha, né, que muitas vezes acaba por comprometer o julgamento de primeira instância. Doutores, em âmbito federal, o órgão julgador seria a delegacia da Receita Federal do Brasil de julgamento. Delegacia da Receita Federal do Brasil de julgamento. E essa delegacia, ela é formada por turmas julgadoras. E essas turmas são formadas por julgadores, óbvio. E todos são fiscais da própria Receita Federal. Então, tem um bordão muito né, assim usado no nosso meio tributário, que a chance de alguém ganhar é na segunda e não na primeira. Porque via de regra, a própria, o próprio fiscal, né, ainda com aquela, aquele comprometimento com, a, com, com o patrão dele, com a Receita Federal, Acaba sendo parcial para o lado de lá e acaba por não ser justo na decisão, ok? Bom, todo mundo sabe que o jogador tem que ser imparcial, neutro, até um determinado momento. Até que ele tenha o convencimento né, de que a sua tese ou a tese da receita, ela tem aí realmente a, a, a legitimidade de ser aplicada. E como acontece com o juiz, né? O juiz é imparcial, é neutro até um determinado momento. Depois ele se conversa, contou o réu que alguém tem razão. Então, ele vai julgar a favor de um daquele ali. É o que acontece aqui. Então, quando o devedor impugna, ele terá o quê? A suspensão do débito até o julgamento final. Vamos supor que veio o julgamento da delegacia, da primeira instância julgadora, Aí o devedor perdeu. Ele poderá recorrer para uma segunda, com certeza poderá. Ele vai recorrer para o chamado CARF, Conselho Administrativo de Recursos Fiscais, que fica aqui em Brasília. O CARF é o atual nome que foi alterado em 2009 do antigo Conselho de Contribuinte. Que você pode não saber o que é, mas que já ouviu falar, né? Então o CARF é como se fosse a segunda instância julgadora da Receita Federal. Quem recorre dentro do prazo para o CARF, a suspensão dada na primeira instância, ela se mantém na segunda também. Ok? E veio a segunda decisão: você ainda poderá recorrer para a terceira, que é chamada de Conselho Superior. Perdão, Câmara Superior de Recursos Fiscais. Que também fica aqui em Brasília. Então, é, é, é uma instância em que quase não se tem um acesso. porque O filtro de admissibilidade é muito poderoso. Não é por mero inconformismo que você consegue ir até ele. Você terá que ter o que uma que a decisão recorrida contrarie a jurisprudência daquela corte, daquele tribunal. Ok? Então, a única forma de você chegar até a terceira. Mas, como eu falei, doutores, cada estado tem a sua própria regra, seus próprios prazos. Ela dá o próprio nome para cada instância julgadora. O que eu usei agora foi apenas para federal. Ok? Doutores, Vimos na última aula que o depósito, ele vai suspender também a cobrança do débito. Mas o depósito, ele é feito e deve ser acompanhado por algum processo que vá contra aquela cobrança. E o processo pode ser judicial, como uma ação anulatória, por exemplo, ou então por uma impugnação. Então, o devedor tributário, ele poderá impugnar efetuando o depósito ou então sem depositar. Isso aí, como vimos, o depósito é uma faculdade do devedor, OK? É uma faculdade do devedor. E se você vai entrar em impugnação federal, aonde você vai depositar a grana? Na conta da União, da própria Receita Federal. Você vai lá, vai pegar uma guia, vai ser feita, você vai no banco, faz o depósito, pega a guia, junta no seu processo. Ok? Essa guia fica comprovando que você depositou. Se porventura você ganhar, você vai fazer o levantamento daquela grana. Se você perder, aquela grana. Vai se converter em renda, ou seja, vai virar pagamento, ou seja, vai extinguir o seu débito tributário. Okay. A conversão do depósito em renda está no inciso 6 do artigo 56 do nosso Código Tributário Nacional. Então, converter em renda seria o alvarar. Que a fazenda pública teria na mão. Ok? Então, toda vez que acontece o depósito, de duas uma. Ou o depositante ganha, ele levanta a grana. Ou ele perdeu, é convertido em pagamento, em renda, a fazenda pública que levanta a grana. A única anomalia no mérito aí é com relação à consignação em pagamento que quem consigna. Não tem jeito, nunca mais vai ver aquela grana. Ganhando ou perdendo, a grana sempre vai para a mão da fazenda pública. Ok? Então, doutores, a impugnação, ela é um, um processo administrativo fiscal em que visa derrubar aquela cobrança. E você poderá fazer o depósito ou não daquele, daquele valor cobrado. Lembrando, doutores, que... Ó, você ia é bom anotar a súmula 179 do STJ fala que cabe ao banco, à instituição financeira que receber o depósito fazer a atualização daquele valor. Se Caixa Econômica é ela, se Banco do Brasil é ele, ok? Só lembrando esse pequeno detalhe aqui com relação ao depósito. Então, doutores, a impugnação, ela pode ser feita por quem quiser dentro do prazo que a lei daquele tributo autorizar quiser recorrer. E o bom da impugnação, o bom da impugnação é que ela terá o quê? O poder de suspender o débito. E aí o devedor será perfeitamente possível requerer uma certidão positiva com efeito negativo do débito. Então a empresa que impugnou, ela poderá, por exemplo, com essa certidão na mão, concorrer em algum certame público licitatório. É como se ela nada tivesse devendo. É uma equiparação que o artigo 206 do CTN dá àquele que impugna Dentro do prazo, com ou sem o depósito, isso não é problema algum, ok? Então, vamos agora à nossa primeira pergunta dos nossos alunos: Se a faculdade do devedor e depositar e a impugnação por si só já suspende, qual seria a diferença entre a com depósito e a sem depósito? Ok, Maria. É justamente o que eu falei ainda há pouco. O depósito, desde a aula passada, eu venho falando que é uma é, faculdade do devedor. Ele não é obrigado a depositar. Vamos supor que você tenha impugnado uma cobrança de 5 mil reais. Não, 5 mil é pouco, vamos botar 50 mil reais. E você ficou quatro anos aguardando a decisão da receita. Federal, por exemplo, quanto ao teu mérito. Aí, Maria, vamos supor que você que me perguntou isso, vinha a perder a ação. Você vai ter que pagar o valor que você devia lá na data que você entrou com a impugnação, com juros e multa de quatro anos. Bem provável que o seu débito de 50 mil já tenha dobrado. Então, eu respondo, Maria, aqui agradeço a sua participação. Seria assim: olha. qual é a vantagem? Congelar o débito. Quem impugna efetuando o depósito, o débito fica suspenso. Só que o débito, a atualização também. Não confunda, Maria, e você aí. Meu, meu aluno, né? hoje aluno aqui, que nos assiste, que suspender o débito em nada quer dizer em congelar o débito. O único que tem esse poder duplo é o depósito integral do débito. Então, você pode não ser inscrito na DA, pode não ser executado. Mas o teu débito vai estar, ó, se atualizando, aumentando cada dia que passa. Quem impugna depositando, tudo se congela. Por quê, Maria? Olha só, você vai impugnar via de regra dentro do prazo que é para o pagamento do, do débito cobrado. 30 dias, ok? Se você depositou dentro do, do vencimento, não tem multa de mora porque você não atrasou, está dentro do prazo, e por que não vai ter a atualização, porque o depósito é feito em dinheiro e à vista, súmula 112, aula passada, né? E você vai depositando uma conta bancária. E como vimos agora, a súmula 179 do STJ fala que aquele banco é obrigado a atualizar o valor. Então não tem multa. Não tem juros. Então, Maria, se você entra com uma impugnação e deposita o valor total cobrado, a ação pode levar 50 anos. Se você perder, você não vai botar um centavo sequer do teu bolso para poder pagar aquele débito. Ok? Então, sugestão, sempre o melhor é depositar. Ok? Porque você perdendo, você vai levantar o valor também é atualizado também é atualizado, né? Perdão, se você ganhar, você levanta aquele valor atualizado. Se perder, já está atualizado. Quem levanta é a fazenda pública que foi ré naquele que você entrou, ok? Obrigado, Maria, pela sua participação. Dando continuidade à impugnação, eu preciso fazer, né, constar aí no seu no seu roteiro, né, de estudo, um pequeno detalhe, uma pequena tese que se criou e foi corroborado, aceita, jurisprudenciado, eu diria, pelo nosso STJ aqui em Brasília. É com relação à compensação tributária. Doutores, o que é compensação? A compensação, ela é uma hipótese de extinção do débito, quer dizer que você liquida o teu débito. E o que seria? É o chamado encontro de contas, quer dizer que o deve, você é devedor da receita e a receita também lhe deve grana. Por que, que ela lhe deve grana? Ah, porque você pagou o tributo a mais, porque você forneceu algum tipo de mercadoria para ela e, e algo do tipo. Não importa, você é credor e ela é tua devedora. Importante frisar que o artigo 170 do Código Tributário Nacional exige que credor e devedor sejam recíprocos para que ocorra a compensação. Então, do tipo, você deve à União, o Estado lhe deve grana. Não tem como você falar união, se acerta com o Estado. E quita um débito um do outro. Não, não e não. Tá? Você tem que, dever, tem que ser devedor do Estado e o Estado tem que ser o seu devedor para que possa funcionar a compensação. Doutores, o STJ firmou o entendimento que quando você entra com um pedido administrativo de compensação, ela está equiparada... A impugnação. Sim. Quando você vai até a porta da Receita e abre um processo falando, eu quero compensar o meu débito com o meu crédito. Isso causava um problema muito grande na seara tributária. Qual era? O devedor tributário entrou com. O pedido de compensação. Óbvio, se ele quer matar um débito pelo outro, ele não vai meter a mão no bolso dele para poder pagar aquele débito tributário que ele tem? E aí, doutores, abre o um artigo 151, por favor. Abre aí rapidinho. Vê se você encontra dentro do 151 a hipótese de compensação. Não e não. Isso quer dizer o quê? Que a Fazenda Pública estava liberada para entrar com o um processo de cobrança contra você, que também era credor dela, que requereu a compensação tributária e ela nem aí para você. Nem aí por causa da bagunça, nem aí pela maldade, né, a fome de arrecadar. Então criou-se uma tese e o próprio STJ né, ela, ele ratificou. O nosso Tribunal da Cidadania ratificou, dizendo que o pedido de compensação legal, válido, ou seja, aquele que tem previsão na lei, que está tudo correto, feito dentro do prazo, está equiparada à impugnação. Isso quer dizer que quando você requer a compensação do teu débito com o teu crédito, a Fazenda Pública não poderá lhe botar na DA, dívida ativa, e não poderá o quê? Lhe executar. Não, não e não. Então, foi um grande passo né, jurisprudencial para quem atua na área tributária infelizmente é sabido por muitos poucos advogados, né? e até alguns juízes aí que eu já presenciei, alguns colegas, né, magistratura que conversaram comigo e eu tive que dar uma luz aí, né? Então é um, foi um, um passo que nós esperamos que um dia venha a fazer parte do nosso código, né, numa reforma que está aí se Vamos dizer assim, né, aflorando a cada passo com relação à área tributária. Doutores, anotem aí o um julgado. Agravo regimental no RESP 1129.800 que veio lá do Paraná para cá. Repetindo. Agravo regimental no RESP 1.129.800 ponto, ponto que veio do Paraná. Então, hoje você tá com um pedido de compensação. A fazenda pública, muito pouco provável, seja por desconhecimento, seja por maldade, seja por querer arrecadar muito pouco provável, ela não irá fazer a suspensão do teu débito. Vai mandar lhe colocar na DA, porque vai vencer e você não vai pagar, porque você pediu para compensar, óbvio, e vai botar a executória em cima. Então, você poderá usar como defesa esse julgado, esse entendimento, essa exegese do STJ para que, em que houve a uma equiparação à impugnação. Então, você pode pedir ao juiz que ele lhe dê a suspensão do teu débito por entendimento jurisprudencial, até que a compensação venha a ser julgada. Se porventura você ela for procedente, você vai ganhar o que? Você vai ganhar a quitação do teu débito. Como a fazenda pública também vai quitar o débito que ela tem com você? É um pelo outro. Encontro de contas. Se porventura for julgado que você não teria direito a compensar, aí fica fácil também. Você vai ter que pagar o débito com juros e multa desde a data do vencimento. Então, no final, ninguém terá prejuízo algum. Por isso que o próprio STJ, creio eu, que tem afirmado esse entendimento, que o pedido de compensação, o pedido administrativo de compensação, se equipara à impugnação junto à fazenda pública. Bom, é, finalizado o inciso 3, vamos adentrar agora no inciso 4 do artigo. 151. Qual seja a concessão de eliminar em mandado de segurança? Concessão de eliminar em mandado de segurança? Doutores, é uma coisa até muito cristalina de interpretação, eu diria. O mandado de segurança por si só não faz nada com relação ao débito tributário. Tem que haver o quê? a suspensão dada pela concessão da liminar. Quem tem boca vai a Roma. Então, quem entra com uma ação não quer dizer que vai ganhar. Nem todo autor ganha. Então, você pode propor, impetrar um mandado de segurança e o juiz não conceder a liminar, então, se ele não conceder eliminar, significa que o teu débito estará liberado para quê? Para entrar na DA e ser executada. Bom, doutores, com relação ao mandato de segurança, é aquela lei 12016, de 2009, né, com base no artigo 5 º inciso 69 da Constituição, não é? Aquele bordão, aquela máxima. É ação constitucional cabível contra violação de direito líquido e certo. Não amparada por HC nem por HD, né, dos data. Então, a Lei 12.016 de 2009, né, ela veio substituir aquela outra lei, 1533, né, e agora está o mandato de segurança. Então, a presença dos dois elementos, fungos boniures e o perículo em mora, né, a fumaça do bom direito, quer dizer, onde a fumaça a fogo. A fumaça é o que você alega e o que você alega tem uma base na lei ou na Constituição que lhe dá razão. Por isso que fala, fumaça não está fogo. Só tem direito quando a reserva da lei. E o seria o dano iminente difícil de reparação ou dano irreparável. Havendo os dois elementos, o magistrado ele vai decidir a liminar, ok? Eliminar o teu débito fica suspenso. Lembrando, doutores, que a palavra liminar é uma palavra própria, é uma terminologia própria de quem? Do próprio mandado de segurança ou da ação cautelar. Um ou outro. Ok? Então, havendo a concessão da liminar, haverá, no caso, a nossa né, suspensão ocorrida. Olha de novo, ó, por que, que é temporária? Porque eliminar é uma decisão interlocutória, e toda decisão interlocutória é passível de ser derrubada, seja por um recurso chamado agravo, no nosso caso só vinho instrumental, ou então lá na concessão ou não da ordem, na sentença, o mérito da ação. Ok? Então ela vai vigorar, a suspensão vai vigorar enquanto vigorar a nossa liminar. Foi derrubada, a suspensão cai. OK? Se for confirmada na sentença, morreu o débito. Se não for confirmada, ela vai cair. OK? Então, por isso que é importante você também anotar que a sentença que denegar a ordem, ela vai ter efeito ex tunc. Quer dizer que a decisão volta lá na data do lançamento. Ou seja, eliminar é como se nunca tivesse existido. Então, você vai pagar juros e multa de todo aquele período processual. Por isso que em muitas empresas aí no Brasil, afora ou adentro, né, podemos dizer que é optam por fazer o depósito, mesmo sendo mandado e mesmo com a liminar dada porque eliminar ela é passível de ser derrubada e o depósito é o mais poderoso de todos ninguém derruba ok então é possível se fazer depósito no mandado de segurança é opcional claro mas aí fica a cargo de cada um ainda mais as empresas que dependem da certidão para poder licitar em sertão mespor vamos então agora a nossa segunda pergunta da aula Acerca do tema. Eu gostaria de saber se a liminar e a tutela não impedem o lançamento, qual seria o efeito prático da concessão? É muito bom que todos atentem para o seguinte fato, questão de nomenclatura apenas. Liminar, eu falei há pouco, é uma nomenclatura usada apenas para ação cautelar e mandado de segurança. A tutela antecipada é uma terminologia usada em toda e qualquer outra ação, se não mandado e cautelar. Ok? A tutela, que é objeto do nosso inciso 5 do 151, tem previsão no artigo 273 do Código de Processo Civil né? e tem a ver com a verossimilhança. Da coisa alegada, claro, tem que ter aquele dano né, irreparável, de difícil de reparação. Então, doutores, o Davi perguntou há pouco o que tem a ver, a liminar? por que, que é eliminar a tutela não, que não impede o lançamento? Era um tema que eu realmente ia abordar agora e a pergunta veio muito a calhar. Vejam bem, doutores, liminar ou tutela não importa. O STJ afirmou o um entendimento que elas não impedem a feitura do lançamento. Isso quer dizer que, se você propor um mandado de segurança, o que deu a liminar, ainda assim, o fiscal poderá criar o débito, tributo ou lhe aplicar um auto de infração. Sim, doutores. Como? É. Agora é, é muito óbvio. Vê? Falei também na aula anterior, de forma superficial, e vou tirar agora. O Instituto da Decadência. Doutores, decadência. O é decadência? A, a Fazenda Pública, a contar do fato gerador, a contar dele, justamente dele teria o prazo de cinco anos para poder suspender o débito. Se ela não fizer, ela está perdoando o débito do dever pela decadência. Então vamos supor que você consiga uma tutela antecipada numa ação anulatória. E o juiz leve oito anos para julgar a ação. Tá bom, seis anos para julgar a, a ação. Aí no final ele percebe que você não tinha razão alguma. Mas sim a fazenda credora. Aí ele vai falar assim, fazenda, pode lançar. Agora, depois de seis anos, ó, acabou a decadência. O débito morreu. Então foi perdoado. Então, Davi, respondendo a sua pergunta, eu diria que a liminar e a tutela não impedem o lançamento pelo simples de evitar que, a, que ocorra a decadência do débito tributário, ok? Porque o prazo decadencial não comporta a suspensão dele, ao contrário da prescrição, ok? Então só por isso que o STJ, né, martelou, né, firmou esse, esse entendimento. De forma acertada, que não. Então qual é a vantagem? Não. Dada a liminar, o fiscal efetuou o lançamento. A liminar vai, ó, segurar o débito. Não poderá botar na DA e não poderá executar. Mas o lançamento será feito. Porque, a contar do lançamento, o prazo é outro é a prescrição. E aqui nela, ela pode ser suspensa. O que não ocorre na decadência. Ok? Então, liminar e tutela não impedem o lançamento, porque o STJ firmou esse entender. E firmou esse entender por quê? Porque o, o prazo decadencial não comporta ok, a suspensão dele. Continuando as hipóteses do artigo 151, vamos agora ao inciso 5 que trata da concessão de tutela antecipada em qualquer outro tipo de ação, doutores há aí né, uma um, uma praxe muito muito grande no nosso meio e se falar que tudo é eliminar tudo é eliminar tudo é eliminar nem sempre é eliminar, ok? A tutela antecipada seria uma tutela A tutela jurídica é o poder que o Estado tem de julgar que é feito na pessoa do juiz. Tutela antecipada. É você pedir que um, um julgamento seja antecipado, um mérito teu seja antecipado. Por exemplo, um banco coloca alguém de forma arbitrária e legal no rol de devedores do Serasa. Só que a pessoa nunca teve conta naquele banco. Aí você vai requerer uma ação, não é, de obrigação de, perdão, indenizatória por dano moral, dano material, se for o caso, cumulada com obrigação de fazer com pedido de tutela antecipada. Qual seria a indenização? A grana que vai ser apurada no final. É uma tutela no final. Obrigação de fazer, limpar o nome no final. Opa, mas com tutela antecipada é para limpar agora. Então, o nome tem que ficar limpo agora, independente de qualquer outra coisa, porque o ato foi arbitrário, o ato foi ilegal, e você vai requerer o quê? Que no final se termine aquilo ali. Então, não eliminar, porque a ação indenizatória é uma ação no rito ordinário. E a palavra ordinária significa comum. O comum é se processar pelo rito ordinário. E dentro do ordinário. O que temos é tutela antecipada e não liminar. A toda hora eu escuto, ah, vou entrar com liminar. Peraí, vai entrar com liminar? Não, você vai entrar com pedido de liminar. E qual é a ação? Ah, uma indenização? Não, aí é tutela antecipada. Então tem que ver esse policiamento. É claro que na prática, a tutela de urgência, como é chamada tutela antecipada, ter um, um efeito prático da liminar dada lá no mandado de segurança. A ordem é para agora, para cumprir agora. Ok? Para cumprir agora. O problema é que não tem como entrar com o mandato de segurança contra uma pessoa física, contra uma empresa. A regra é contra o governo, autarquias ou então até algumas é, é, concessionárias, algum, alguns serviços próprios do Estado, né? Então, é, a questão ela é de nomenclatura. Nunca fale que você vai entrar com liminar. Porque você, se for advogado, você não tem poder para dar liminar. Se tiver, para que você vai entrar no seu escritório? Dá para um, dá para outro, dá para outro. Resolve o problema. Você vai entrar sempre com pedido de liminar. E se for uma ação ordinária, não é liminar. O correto seria tutela antecipada, artigo 273 do nosso Código de Processo Civil. Doutores, há muito tempo que a tutela antecipada já tem o um conhecimento da doutrina e da própria jurisprudência quanto à suspensão do débito. No entanto, ela só entrou no nosso Código Tributário através da Lei Complementar 104 de 2001, sim, 2001, apenas 13 anos atrás, Ok? Então, mas há muito tempo, como eu falei, a nossa doutrina e a nossa jurisprudência já vinha sendo feito, né? Já vinha reconhecendo a tutela, mesmo sem previsão aqui no código, como hipótese de suspensão. Okay? Doutores, eu falei também que é, o aliminar lá no mandato de segurança, né, ela tem caráter temporário. Por quê? Porque a decisão, ela vai ter efeito o quê? De anular ou de confirmar aquela, limita, aquela liminar outrora concedida. Ok? Então, nesse diapasão, vamos supor que a nossa decisão final, ela tenha sido denegatória quer dizer que o mandado de segurança ou então valendo lá para no caso para tutela, né? Por analogia, a, a, a liminar foi derrubada e aí a súmula 405 do STF traz o efeito ex tunc na coisa. Quer dizer que volta é como se a liminar nunca tivesse sido dada na vida e o débito está em aberto desde sempre. E a Fazenda estaria liberada para poder rever, né? botar na DA, cobrar, etc. Uma outra, Um outro ponto interessante que os doutores deveriam se atentar é que o recurso de apelação feito no mandato de segurança só tem efeito devolutivo quer dizer, não, não tem um condão de suspender. Ok? Então, se porventura o doutor recorrer de uma apelação de um mandado denegado, fique ciente que a Fazenda Pública poderá fazer a execução provisória daquele débito, porque não tem o efeito suspensivo. Na apelação feita no rito ordinário comum, você requeriu a tutela, Ganhou ou perdeu, pouco importa, mas veio o mérito e perdeu tudo. Você, ao entrar com a apelação, dentro do prazo, claro, ela vai ter efeito suspensivo como efeito devolutivo. Ok? Então, doutores, vamos agora à nossa terceira pergunta do, da nossa aula. Eu gostaria de saber se a concessão da liminar ou tutela garantem a suspensão até o julgamento do mérito. A verdade é que a liminar e a tutela, elas têm o condão de impedir que a cobrança seja feita. Ou seja, é, há um impedimento temporário. Por quê? Porque são hipóteses de suspensão. No entanto, eu volto ao depósito. Nicolas, ponha na cabeça que o que suspende o débito não significa dizer que está congelando o débito. Então, impedir cobrança é um ponto, mas o valor está se atualizando é um outro ponto que deve ser observado. Então, se a tutela foi dada, se a liminar foi dada, você fica tranquilo, porque nunca haverá, nunca a fazenda pública poderá lhe cobrar, né? lhe botar na DA, nem lhe executar. Agora, se porventura você perder a ação, tudo é derrubado. E aí juros e multa virão desde sempre, desde o vencimento do débito. Por isso que o depósito. Eu sempre falo que ele é o melhor que tem, a mais poderosa garantia, porque ninguém derruba, nem por recurso, nem por ação, nada. Você depositou o valor total, se você perder no final, o credor vai levantar aquela grana com o valor atualizado e você não paga um centavo sequer. Agora, a liminar e a tutela impedem a cobrança até o mérito final. No entanto, se você perder, olha a súmula 405 do STF. Desde a data do vencimento até agora, juros e multa. Ok? Obrigado pela sua participação. Tem dúvida sobre o assunto? Mande um e-mail para nós, saberdireito.stf.jus.br. Você também pode estudar pela internet, acessando o site www.tvjustiça.jus.br.